Fomos no lugar errado. Agora acredito que a gente vai acertar. Direto. Tá dizendo que é pra lá, né? É. Acho que a gente entrou no lugar errado. Vambora. E agora? Eu acho que é pra lá porque... Eu acho que é pra lá porque se o rio tá pra lá. Mas tem esse caminho aqui, ali é trilha, aqui é caminho. Mas aí eu acho que a moto não vai não, velho. Hã? Acho que aí a moto não vai não. Então vou por aqui. E aí, velho? Eu acho que descer nós desce e voltar aqui é foda. E aí, vai ou não vai? Bom. Chegamos, viado. Ali uma presa aí. Uma latinha ali, vou pegar aqui. Pega aquela latinha ali pra mim, na moral. Ela caiu tudo. Chegamos, viado. Demorou, mas chegou. Deu errado. Tô vendo, você todo torto virando assim, ué. Hã?
da Cachoeira dos Índios. Até daqui a pouco. Manda um salve aí. Até qualquer dia desse. Bom que já descobrimos onde é. Agora dá essa pedalada aí, né? Na 11 até as motos. Ai, ai. Tô faminto. Nem sabemos onde vamos comer. Mas iremos comer. Valeu a andada, valeu. Graças a Deus. Agora, e pra quem? Onde é que tu dá pra comer aqui perto? Qual a ponte? Qual a ponte? Essa aqui. Valeu. Vencemos.